blá, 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 blá. Bom dia, boa tarde, boa noite, está no ar mais um programa videoblog do Finíssimo. Eu sou Pedro Marra. Tá ótimo, eu já estarei sabendo. E este é mais um programa de auditório. Fala, aquele assim, alô Silvio! Eu não preciso gritar, né, amor? É, se eu tava reclamando que eu falo baixo, então eu vou começar a falar bem alto pra todo mundo me ouvir agora. Eu tô vestido hoje de Karen Cristina. E eu tô Cristine, desculpe. E eu tô de Pedro Marra mesmo. De Frida Kahlo, né? Então a gente vai, no final do programa a gente explica por que Frida Kahlo. Pois é. E eu tô hoje vestido assim porque eu publiquei uma nota no meu blog do editor em que eu falo que a gente tem que ser Karen Cristina de vez em quando. E Karen Cristina é uma mulher que eu conheci de desse num lugar aí que eu fui e que se vestia loucamente, assim, com um visual super engraçado, divertido. Gente, olha só, começar já com notícias quentes. Kylie Minogue tá pra lançar um novo CD dela, né? E o que aconteceu essa semana? Todas as músicas, ou a parte das músicas, vazaram pela internet, né? Então... vazaram. E aí tá assim, todo mundo já ouvindo as músicas antes mesmo do CD chegar às lojas. E eu tô aqui na minha mão com o calendário da Kylie Minogue que eu tenho. Chiquérrimo, não vende, não é fabricado no Brasil, é importado, tá, meu bem? Porque eu tenho amigas que viajam pra Europa. E elas trazem pra mim as coisas chiques de lá. Então aqui tá o calendário da Kylie, que é o mês de agosto, que vai entrar daqui a pouquinho, né? E a gente aqui no Finíssimo adora usar o calendário da Kylie. Bom, a gente vai falar agora do... aqueles já coçando a garganta, né? A gente vai falar do término do projeto do IDJ Zone Eyes, que foi um projeto que o Finíssimo desenvolveu junto com o pessoal do Park Shopping e a Brasil Telecom. Tá, ela está aí mostrando o flyer. Se você estiver vendo esse flyer, ou enfim, se você receber esse flyer depois de terça-feira, meu bem, só o ano que vem. Só o ano que vem. Mas a pista de patinação continua até o dia 12. Até o dia dos pais. Falando em dia dos pais, Thales, a gente foi fazer o making of da campanha do dia dos pais. Da campanha dos dias dos namorados também, que a gente tem vídeo isso, disso, né? É Pablo o nome do modelo, é isso? Bom, não sei se tem vídeo desse cara. Não, acho que não tem vídeo, mas passa a foto. Enfim, a gente teve dois namorados, que são os dois modelos que Pedro lembrou de filmar. Isso. Né? Isso, a gente lembrou de filmar e... E aí dá pra poder passar. Isso. Já a gente volta pra continuar falando mais coisinhas legais aqui do Finíssimo. É, rodou. Novo anunciante do Finíssimo. Merchandising total no videoblog, total. Mas é verdade. Casa das Cuecas está anunciando neste mês de Dia dos Pais, né? Com um banner no blog do editor e no videoblog também, se deve estar vendo na lateral aqui da janela do site. E é uma marca super legal de cuecas que tem lá no Terraço Shopping, eu adoro. E eu recomendo. Agora o momento da Maria Braga já passou. Eu tenho novidades da cena fashion de Brasília para vocês. O Brasília Fashion Festival, BFF, mudou. Não é mais no começo de agosto, desculpe. Agora é no dia 30 e 31 de agosto. É no meio de semana, né? Quem me contou isso foi a Paula Santana, pessoalmente. E me disse que está preparando um monte de novidades, inclusive que agora vai mudar de local. Centro de convenções, né? Do Complexo Brasil 21. Isso. Então vai ser super legal, o espaço muito bacana. E ela vai explorar pontos turísticos de Brasília também, para os desfiles. Desfiles então, externos, isso. Vai ser só não vai ser só no centro de convenções do Brasil 21. Ela vai, de repente, usar a Esplanada, ou usar a Praça dos Três Poderes, ou usar a setor militar, enfim, ela vai explorar pontos turísticos, que eu acho que é uma ideia super interessante mesmo. Outras notícias que eu também tenho da Cena Fashion. Vamos falar agora do Capital Fashion Week. Da Capital Fashion Week. É feminino. É isso, CFW. Semana de moda. Na quarta-feira já tem evento, né? Já tem evento, tem o lançamento dos
os novos talentos, é isso? A confirmação dos nomes que vão desfilar. A divulgação dos nomes. Isso, a divulgação. Vão revelar quem são os ganhadores do concurso de novos talentos. E vai ser super legal, né, Thales? Vai ter no buffet, vai ser no buffet Renata Laporta. Do Lago Sul, isso, chiquérrimo. Marcia Lima vai receber os convidados. Isso, enfim, a gente vai estar lá. Isso. Nós vamos cobrir. Vocês verão as fotos depois, no Finíssimo, né? Isso. Eu acho que é só isso por hoje. O videoblog tá curtinho, porque eu preciso voltar pra minha cama e dormir, que afinal de contas eu sou uma pessoa que, né, inverte o dia pela noite. Então eu só volto a existir depois de 2 horas da tarde. Antes disso, no way. E, bom, eu existo das 8 da meia-noite. É, eu almoço às 5 da manhã, você sabe, né? É, uma coisa. Eu janto às 5 da manhã, não sei. Meu fuso horário é muito de Tóquio, assim, diferente. Sabe? Então tá, gente, acho que é isso. Na semana que vem a gente volta. Vou deixar minha fichinha aqui, né? Pedro, mais alguma mensagem para os nossos telespectadores? Bom, continue nos assistindo. A gente vai tentar fazer uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias. Desculpa o tempo que a gente ficou fora. É, né? Sim, é. Falta pela Fashion Week, viagem, férias e tudo mais, muito glamour, muito sucesso. É difícil de arranjar também nossa agenda. Mas a gente consegue, né? A gente pretende. Uma vez por semana, ou a cada 15 dias, pelo menos, voltar para o nosso videoblog. Isso, tá aqui dando a cara tá. Semana que vem eu vou ter meu look normal, vou ter mais de Kelly e Cristina, espero. Gente, tchau, beijo, Cláudio desliga. Beijo, tchau, tchau. You need to